O primeiro-ministro António Costa anunciou um apoio extraordinário de 240 euros dirigido a um milhão de famílias com prestações mínimas ou beneficiárias da tarifa social de energia em Portugal. O Conselho de Ministros aprovou a nova prestação destinada a apoiar as famílias mais vulneráveis. O valor de 240 euros será feito em uma prestação única. Pago já a partir do próximo dia 23 de dezembro e será entregue pelas vias normais da segurança social, portanto, pela transferência bancária ou por cheque por correspondência. E será feito aí junto com a prestação normal de apoio, então, até o final do ano. O novo apoio extraordinário abrange os mesmos que já foram contemplados em duas prestações extraordinárias nesse ano de 2022, de 60 euros cada no final dos primeiro e segundo trimestres. E são todas as famílias aí abrangidas. pela tarifa especial de eletricidade ou que recebem prestações mínimas. Bom, são consideradas prestações sociais mínimas o complemento solidário para idosos, o rendimento social de inserção, a pensão social de invalidez do regime especial de proteção à invalidez, o complemento da prestação social para a inclusão, a pensão social de velhice e o subsídio social de desemprego. Antônio Costa garante que os 240 milhões de euros utilizados nessa medida e que serão então distribuídos por essas famílias pretendem diminuir os efeitos da inflação, que, em suas palavras, atinge de maneira muito desigual as várias camadas da população. O primeiro-ministro complementa em entrevista à imprensa que. Abre aspas. Os preços têm subido para todos, mas nem todos temos a mesma capacidade de acomodar a subida dos preços. Em setembro, percebemos que era preciso responder à classe média e aqueles 125 euros de apoio extraordinário coincidiram com o regresso às aulas, um tempo sempre de acréscimo de despesas para as famílias. Dessa vez, em dezembro, encontramos folga para essa medida específica para famílias mais vulneráveis, sejam pensionistas, sejam beneficiários de prestações sociais. Fecha aspas. Eu tô aqui sempre atenta a qualquer informação que pode ajudar você que já mora aqui em Portugal ou que tá aí no seu planejamento para mudança de vida. Então acompanhe, eu posso te mostrar. Se não é inscrito ainda aqui no canal, inscreva-se, ative o sininho, tem sempre muita informação. Diariamente por aqui, para você que está planejando a sua mudança, para você que já está por aqui ou para você que quer viajar para qualquer lugar do mundo. Tem uma série de links aqui embaixo que ajudam muito a sua viagem e a sua mudança de vida. Eu sou Ana Carolina Braga e esse é o canal Posso Te Mostrar. Te vejo na próxima. Tchau!